Já que lhe disse, Portugal entrou na última semana de campanha para as eleições autárquicas do próximo domingo. João Contrido Figueiredo acusa António Costa de radicalismo. É a reação do presidente da Iniciativa Liberal às declarações do primeiro-ministro, que afirmou que a Galp tem de levar uma lição por ter encerrado a refinaria em Matosinhos. Eu já tinha dito que achava que as férias não lhe tinham feito bem e que havia qualquer coisa nesta campanha que estava a fazer sair a parte mais radical de António Costa. Prometer a empresas privadas que lhes vão dar uma lição de moral, isto já está à beira daquilo que é as ameaças que nos habituamos a ver em regimes como o chavismo na Venezuela. Acho que é mostrar que em campanha eleitoral para o Partido Socialista e para o Primeiro-Ministro António Costa vale tudo. Para nós não vale e não percebemos como é que é possível descer a este nível de argumentação quando se está a tentar captar votos autárquicos.